Sou o Lânio, mecânico responsável pela Eletrolânio. Estou trabalhando numa Samsung Lave Seca. Vou dar uma paradinha aqui para dar uma dica especial. Muitos dos meus clientes me perguntam o peso de roupa com relação a proteger a sua lavadora não ultrapassando o nível máximo da carga especificada pelo fabricante. Eu estou com uma tabela aqui, né? E eu vou passar essas informações para vocês. Uma calça jeans, ela pesa 800 gramas. Uma calça jeans infantil, 440 gramas. Camisa, 250 gramas. Camiseta, 150 gramas. Colcha de casal, 1,3 kg. Colcha de solteiro, 1 kg. Edredom de casal, 1,8 kg. Edredom queen ou size, 2,5 kg. Edredom de solteiro, 900 gramas. Fraldas, 50 gramas. Fronha, 120 gramas. Lençol, 800 gramas. Lençol de solteiro, 500 gramas. Pano de prato, 80 gramas. Pijama, 400 gramas. As duas peças. Roupas íntimas, 50 gramas. Saias, 500 gramas. Toalha de banho, 500 gramas. Toalha de mesa, 500 gramas. Toalha de rosto, 200 gramas. Vestido, 400 gramas. Camisola, 100 gramas. Moletom adulto, 700 gramas. Bermuda, 400 gramas. Short, 200 gramas. Roupão de banho, 1 kg. Esse é o peso médio das roupas de uso diário. Mas é muito importante você levar em conta o volume dessa roupa faz dentro da sua lavadora. Se você ultrapassar o nível máximo especificado pelo fabricante que está no manual da sua lavadora, a sua máquina perde a eficiência e força ela, porque a água não vai atingir o nível máximo cobrindo em mais ou menos 5 centímetros a altura da roupa que você colocou dentro dela. Muito cuidado!